Thank you.
Entre o Instituto Politécnico de Tomar e a Câmara Municipal da Golgã, porque, como sabem, o espólio de Carlos Relvas não é grande, é enorme, está salvaguardado e está a ser tratado pelo Instituto Português de Museus. Já estão cá muitos positivos na casa, relações de pódio, de gelatina prata, mas para que se salvaguarde, se preserve e que seja recebido e mantido em condições, a Câmara Municipal da Golgã teria de recorrer forçosamente a alguém com conhecimento técnico e científico, que é o caso do Departamento de Fotografia, chefiado pelo Sr. Dr. Ventura, do Instituto Politécnico de Tomar, presidido pelo Sr. Pires da Silva. Pois, eu, aquilo que tenho a dizer, Sr. Ministro, tenho o maior prazer e honra em que testemunhe esta assinatura deste protocolo, que não é mais do que a contribuição do Instituto Politécnico de Tomar para o ensino, a formação e a investigação no Rio Tejo, no Médio Tejo. E é essa a intenção, e, portanto, com todo o gosto, a colaboração que temos com a Câmara da Golgã nesta reorganização da Casa de Carlos Relvas. E, portanto, e com o espólio fotográfico, que é de um valor incalculável e, portanto, merece que realmente toda a gente se diga a ele. Portanto, para nós é uma honra que o Sr. Ministro está presente e comece uma vez. Sr. Doutor, dá licença que alguém leia o protocolo em voz alta. Boa tarde a todos. Com o objetivo de, como membros fundadores, prosseguir a constituição de uma estrutura formal designada o Centro de Estudos em História e Cultura da Fotografia, e na medida em que os fins e atribuições a prosseguir por esta estrutura se enquadram nos fins e atribuições específicas do Instituto Politécnico de Tomar e da Câmara Municipal da Golgã, é celebrado entre o Instituto Politécnico de Tomar, representado pelo seu Presidente, Dr. António Pires da Silva, como primeiro otorgante, e a Câmara Municipal da Golgã, representada pelo Presidente da Câmara, Dr. José Rodrigo Maltês, como segundo otorgante. O protocolo de colaboração, que se regerá pelas cláusulas escritas. Além de que temos tratamento de patrimonial da fotografia do Centro de Fotografia do Porto e nos arquivos regionais, que seria contado aqui um espaço de estudo. Este protocolo agora foi assinado na Câmara Municipal da Casa de Estudo do Museu. Estudo quer da fotografia patrimonial, quer também da produção da fotografia.
exemplos alguém puxa desse lado. Já está. Escultor, Vitor Neto. Vem para o escultor. Carlos Selva, vem um pouco atrasado. 150 anos, Sr. Presidente, 150 anos. Pena é. Bem-vindos a este nobre jardim botânico, construído por dignos defensores da causa monárquica, pois claro. Republicano, sejam bem-vindos. Sr. Presidente, quantos comendadores esta noite? Não está previsto. Pois, Carlos Selvas, meu amigo, ilustre Carlos Selvas, equitador, exímio, esgrimista,
Jogador do pau? Fotógrafo. Artista. Botânico. China. Japão. Índia. Espécies plantadas. Nobre Carlos Félix. Confusos estáis hoje, seus republicanos. Até elegeram Salazar, rei temporal de Portugal. Francamente. Bem-vindos. Boa visita, digníssima ministra. Madalena.